Olá pessoal, tudo bem com vocês? Eu vou mostrar para vocês agora uma lareira que eu fiz de gesso e eu achei muito bacana. E gostei muito do trabalho e vou mostrar para vocês agora. Se você não é inscrito no canal, se inscreve no canal, clica no sininho para poder todos os vídeos que eu fizer, ele chega até você. E dá um joinha pessoal se você gostou. Se não gostou, continue assistindo o vídeo. Pessoal, não se esqueça de se inscrever no canal, isso ajuda muito o canal a crescer. Clique no sininho, dê um joinha para poder ajudar o vídeo e siga nas nossas redes sociais. O Instagram é Rei do Gesso Araras e a fanpage é Rei do Gesso do Gesso. Deus abençoe todos vocês.